Gente, olha que lugar. Nós estamos num lugar especial aqui. É verdade. Que lugar é? Posso sentar aqui? Por favor. Meu Deus, que responsabilidade sentar nesse lugar. Nossa, aonde estamos? Aqui é o estúdio. Aonde tudo acontece. Aonde Jesus realmente dá as músicas. A gente vem aqui e grava elas pra poder reproduzir aí pra todo mundo. Gente, olha que coisa chata. É? Assim, hoje eu estou querendo gravar uma música. Eu desço aqui na minha casa, por favor. Marido, nada mais, nada menos que Michael Sullivan, por favor, você tem como me ajudar? É assim, é assim, né? Graças a Deus. É uma coisa básica, assim, simples. O Senhor, ele faz assim, tudo bem certinho. Bem certinho. Né? E foi de Deus, aqui foi gravado o meu disco, o disco de Marcela Thaís. E muitos projetos bonitos pra Sony, projeto também com Paulo, enfim. Tem várias coisas aí acontecendo. Que bacana. Graças a Deus, graças a Deus. São mistérios, mistérios. Mistérios que vão ser revelados. Nós ainda não falamos, mas não tem como a gente passar essa entrevista e não contar quem é seu marido, que eu vou deixar você falar quem ele é. Eu adoro falar, né? Eu também gosto. Ele é o Michael Sullivan, aquele compositor de várias músicas com Roberto Carlos, com Alcione, com a Xuxa, né? Ele fez mais de 20 discos, produziu aquelas músicas todas. É, Unidunité, Lua de Cristal. Ele tem várias. É, compositor da Gal Costa, músico Dia de Domingo, enfim, tem, realmente é um dos nossos orgulhos do país, assim, e como homem de Deus, ele realmente, ele tá ali, assim, firme, firmado na rocha mesmo, e o Senhor separou ele agora para poder ir aos quatro cantos do mundo, que ele foi com a música dele, né? Uhum. O Sullivan, ele foi a 60 países. Olha. Ele tocou, ele chegou, foi sucesso em 60 países, em todos os continentes. É realmente uma história divina e obra de Deus mesmo na vida dele, chamado. E agora o Senhor vai fazer isso para levar o nome dele. Amém. Está sendo bênção. É legal que quando o meu diretor falou que a gente estaria gravando, e eu não sabia que o seu marido, ele já é 20 anos já que ele é convertido. É verdade. Né? Assim, poxa, muito bacana. Ele conseguiu ser um grande homem na mídia, sim, fazendo esse trabalho espetacular, fazendo tantas coisas bonitas e conseguiu manter o caráter, sim, de cristão. É verdade. E eu acho isso muito bacana. Nossa, isso realmente é a graça, amor e misericórdia de Deus, né? A gente não pode ver diferente. Ele há 20 anos convertido, há 20 anos levando a palavra para muitos amigos, ajudando muita gente, sendo verdadeiramente luz ali, o sal, né? O sal. De fato, graças a Deus, né? E o coração dele realmente não foi contaminado, não é, pelo mundo. Porque ele realmente está firmado ali, enraizado na glória de Deus. E esse é o nosso chamado. Esse. O nosso chamado é de realmente levar a palavra para aqueles que não têm acesso. Inclusive para a classe que é uma classe, tem a classe dos artistas, são classes mais inacessíveis a muitos, né? Difícil às vezes um pastor chegar num artista, né? Uhum. E o Senhor com certeza separou meu marido e eu. Amém. Ali do lado para a gente levar a palavra aos amigos. E temos muitos. E você me falou que tem muita gente sendo alcançada, amigos, que vocês falam de Jesus. Graças a Deus. Eu não posso nem citar assim muito o nome, porque são pessoas realmente conhecidas e estão ali no projeto de salvação, às vezes atrapalha, né? Lógico. Então a gente tem a nossa responsabilidade, mas o Senhor sabe o quanto a gente tem feito e tudo que está ao nosso alcance para que as pessoas possam ser salvas, porque isso é muito sério. Glória a Deus. Né? E está sendo maravilhoso, está sendo uma bênção poder atender esse chamado, ver que o Senhor teve essa misericórdia de nós. Glória a Deus. Me separar para isso. E esse CD maravilhoso? Que foi feito aqui, aonde estamos? Foi você participou de cada detalhe. Tudo, né? De tudo. Mulher é muito detalhista. E eu já vi pela sua casa que você é bem detalhista, né? Bem, aqui, bem. Gente, olha que CD maravilhoso. Olha isso. Não, e as fotos também, né? Olha, que lindo. Foi demais, assim. Aonde mostrar? Aqui pro Pandinha, filma, Pandinha. Olha que CD maravilhoso. Esse é meu? É seu. Aê! Claro que é seu. Bom, quando a gente coloca esse CD no carro, na casa, o que a gente espera desse CD?
É exatamente essa resposta, adoro dar. Porque Ai, que as pessoas bom. vão esperar, assim, absolutamente encontrar um estilo que elas gostam, ali vai ter. Uhum. Foi uma pesquisa que a gente fez, bem, a gente está aí pelo mundo, igual você, né? Uhum. E assim, a gente começou a ver que a música hoje ela deu uma evoluída, né, em termos de som, de pegada, de levada, né? E a gente fez aquela pesquisa bacana de tudo que tá aí rolando, assim, mais forte, de som. E aí no disco tem uma releitura do que é o louvor, uma releitura de MPB gospel, que eu acho que é uma coisa meio nova, né? Uhum. Tem jazz, tem blues. Enquanto eu não tinha gravado um disco ainda, eu achava que tinha muito louvor que não atingia uma quantidade de pessoas e um estilo variado de pessoas que estavam ali dando aquele espaço, né, que esse é o nosso ministério, uhum. e achavam que as letras eram um pouco complexas e não conseguiam entender aquelas letras ali. E aí eu pedi a Deus isso, que me fizesse, realmente me desse essa comunicação com todos os tipos de pessoas, né, e fizesse a inclusão. Então, assim, o disco ele é bem eclético e com certeza, para quem é evangélico, está enraizado ali, vai falar assim, olha, é um louvor diferente. Poxa, legal, que sabe? Bacana. E para quem não é, vai falar, poxa, tem um louvor para mim. Eu tô entendendo. Tem um caminho ali, né? E é isso, acho que esse é o propósito. E tem suas composições aqui nesse São CD? Todas minhas e dos todas, todas, olha que todas, bacana. Todas. O Senhor cuidou de tudo. Você pode cantar um pouco, claro, trechinho pra gente? Eu sei que lógico, a gente não combinou nada, mas você canta pra gente com um pedacinho? Certeza. Tem uma música que realmente, essa foi a primeira, assim, que eu entendi de fato mesmo no meu ministério, que ela se chama O Que é o Seu Mundo? E essa pergunta com certeza faz ali o crente e o não crente encontrar a resposta dela. Então, tá lá no Vevo também, quem quiser depois, pra ficar melhor, vai lá no meu YouTube, no Vevo, a Naile Sullivan, curte o clipe lá, que tá bem legal. E ela é assim, uns vivem só pelo ouro, uns vivem só pelo jogo, sem Deus, sem Deus, sem Deus. Alguns só querem poder, outros só querem viver, sem Deus, sem Deus, sem Deus. E eu te pergunto, o que é seu mundo? Onde está seu amor mais profundo? Não deixe o mal te cobiçar, deixe a luz te encontrar. Que voz linda, é uma voz suave, né? Uma voz gostosa de ouvir. Que às vezes, né, a gente coloca em CDs, aí, mas esse CD parece que a gente vai escutar, dá pra ouvir ele inteiro, uma voz suave, gostosa, que bacana, que legal. Deixa eu abrir meu coração aqui pra você, eu sempre falo assim, poxa, eu queria tanto ser cantora, ter uma voz bonita assim, mas só canto no chuveiro. Conferir, eu quero conferir isso aí. Vai que um dia eu venho aqui e você faz um milagrezinho na minha voz, né? Então, põe um efeito pra mim ter pelo menos uma musiquinha com a minha voz. A gente acredita no Deus impossível. Pois é, gente. Senhor, ouve as minhas orações. Eu quero louvar, Senhor. Amém, amém. Mas eu aprendi uma coisa que foi muito importante. Foi bom você falar nisso, ver como é que Deus faz as coisas. Da brincadeira tem sempre vem ali a verdade. Eu fiquei afônica, inclusive tô ainda gripada, eu tô bem gripadinha. E fiquei muito afônica para louvar para 8 mil pessoas lá em Canela agora. E aí eu comecei a pensar, e aí, vou ou não vou? Como é que eu vou fazer? Porque eu tô sem voz, eu tava completamente sem voz. Mas aí fui orando, orando a Deus, e aí eu acordei com aquela frase assim, pra adorar a Deus, não precisa de ter voz, tem que ter coração. É verdade. Né? Verdade. Então assim, eu fui lá pro pessoal e tinha 8 mil pessoas lá, e eu falei isso pra eles, olha, eu tô aqui porque pra adorar tem que ter coração. E eu tenho coração, não tô com a voz boa hoje, mas vocês são a voz, eu só preciso que todos adorem. É só isso. Graças a Deus, então isso é maravilhoso. Então o seu papel... Tá no coração. Tá no coração, é verdade. Amém. Obrigada, Jesus. Receba o meu louvor. Amém. Gente, nós vamos para o rápido break. Já, já a gente volta, não sai daí.